Se você quer ganhar todos esses diamantes agora no seu Free Fire, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho em 10 segundos, vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, quero ver quem conseguiu, hein? Ela reclama que eu não respondo o Free Fire, tomou minha mente, mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pé. A sua tá quente, é só pente Oi, gente, eu sou o Jorginho, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez, trago novidades aqui no Free Fire: como vocês ganham várias coisas, remotes, skins, tickets infinitos e muitas outras novidades aqui pra vocês. Então, assista o vídeo até o final. Mas antes de tudo, rapaziada, se você quer ganhar agora um presente muito louco aí no Free Fire, qualquer presente do seu Free Fire, faz o seguinte: tá? comenta seu nick aí e comenta o presente que você quer ganhar, fecha. Rapaziada, Vou dar 10 segundos pra você comentar seu nick e o presente que você quer ganhar. Mas ó, comenta muitas, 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 muitas vezes. Quanto mais. Mais comentar mais chance você vai ter de ganhar o seu presente, aí, porque é muita gente que comenta, tá rapaziada? Então vamos lá, geral comentando agora o presente que você quer e aí e o que você quer ganhar, né? E o seu link, vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral flodando de comentar, mas só vai ganhar o presente quem se inscrever aqui no canal e quem ativar o sininho aí, ó, das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo e deixar o like, aí. então faz isso aí, porque eu vou estar tá olhando. Se você não deu like, se você não se inscreveu no canal, nem ativar o sininho Você não vai ganhar o um presente aí, fechou rapaziada Bom pessoal, estamos aqui no Free Fire brabo né galera, e olha só Tá rolando algumas coisas de evento de Natal Chegou algumas novidades hoje, mas eu queria Falar pra vocês se você quer ganhar agora rapaziada código da incubadora Sim, codiguinho dessa nova incubadora aqui Faz o seguinte, vai no site do comentário Fixado, fechou rapaziada oh, Quer ganhar essas skins braba aí ó. Só ir no site do comentário fixado, tem codiguinho pra vocês Lá, fechou rapaziada, então entra aí Pra você ganhar código agora fechou molecada. Bom, eu quero ver geral também entrando no site aí, beleza, doidão? Eu chegou quero ver. Hora, né? Ó, chegou Solta a hora. O Solta o som, rapaziada. Solta o som das notícias, é né, para vocês. Olha só, rapaziada, hoje chegou aí um eventozinho novo, rapaziada, aqui, ó, que é esse evento aqui mire e Atire no Free Fire, que basicamente você vai ter que escolher um, um skin né, dessas aqui, olha só, deixa eu carregar aqui o evento. Não, na real, não, na real aqui, ó. Uh, você vai virar na carta, né, então os ganhando recompensas, né? Uh, deixa eu ver aqui, 329 diamantes. Para você poder verificar, né? Deixa eu ver se tem que me mostrar os prêmios aqui, ó. Os prêmios é, rapaziada. Personagem de graça. Tá, tem pra vocês. Tem a skin do pinguino. Tem aí tiques de diamante. Tiques de ouro royale. Uh, tem fragmentos de cubo. Tem muita coisa louca aí pra vocês pegarem. Tem k aniquilada. E ó, mas os melhores é personagem A134. É, e esse pinguino aí, brabo, tá? Pra vocês. É só vocês girar com os 25 diamantes. Uh, e é GG, tá, rapaziada? E se você quer ganhar diamantes agora, galera, faz o seguinte, tá? Vai no meu Instagram. Meu Instagram tá aparecendo aqui na tela e tá na descrição. Me segue no Instagram. E participa do sorteio que tá rolando lá. Ó, o sorteio é essa imagenzinha aí. Só você seguir as regras, fechou, rapaziada. E vocês querem ganhar 100 reais em diamantes, rapaziada. É mais de 5 mil diamantes agora no meu Instagram. Então, meu Instagram tá na tela e tá na descrição. Vou dar 10 segundos pra você ir lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral. Lá no meu Instagram participando do sorteio para você ganhar diamantes agora, fechou, rapaziada. Então ó. Estamos aqui no Free Fire. E além de ter o né, um personagem ali, rapaziada, vocês podem também conseguir. Olha só, tá? Uh, uma coisa que eu encontrei aqui. Outra dica, né, na real, antes de mostrar pra vocês, vai girando a roleta aqui, rapaziada, tá? Porque, ó, vocês vão ganhar todos esses prêmios aqui, tá? Só você girar todos os dias aí. Se você deixar de girar algum dia, você vai poder perder, né? Então, gira ali. E olha só, rapaziada. Pra quem não percebeu, aqui nessas esferas, tá? Inclusive, eu não girei, eu só girei uma vez, mano, aqui. Eu tenho que pegar os toquezinhos pra poder girar. Para pegar minhas recompensas, mas olha só, nessas esferas aqui, rapaziada, tem uma novidade que poucos acho que perceberam, tá? Aqui tem tickets de ilimitados, ou seja, você pode ganhar aí tickets de arma é, e ticket aí de, de ouro infinitos, sim, rapaziada, tickets infinitos de graça, além de ganhar ouro, além de ganhar aí essas roupinhas infinitas também por três dias, né? É limitado, então você pode ganhar várias e várias e várias vezes, só você tendo os tokens, rapaziada, tá? Além disso, você pode ganhar aqui, ó, de diamante de incubadora também, tá, rapaziada? Bem top mesmo. E é isso, galera, O ticket diamante aqui de arma royale também. Você pode ganhar muita coisa pegando os toques de graça aí, rapaziada. Então, mano, aproveita aí, mano, pra você pegar e juntar seus tickets, a galera. Uh, não sei se chegou já a nova arma royale. Deixa eu ver, galera. Arma Royale nova aqui? Não, na real não chegou ainda Ela chega amanhã, né? Nova arma Royalezinha aqui, ó Vai ser da M60 Braba de Natal aí chegou E é basicamente isso, né, rapaziada? Espero que tenham gostado do vídeo Ah, outra novidade pra vocês, rapaziada Em breve vai estar chegando evento com emotes de graça Com os novos emotes aí que chegou no Free Fire Postam-se aqueles emotes de graça em alguns eventos aí De recarga, fechou, rapaziada? Então só ficar ligado, beleza? Então, galera, basicamente esse foi o vídeo Se você gostou, não esquece de deixar o like Compartilhar pra todos os seus amigos E é isso, rapaziada Aquele abraço, valeu falou eu fui